Não, aonde eu vou fazer minha cura? Cura para ela, um badita. Na carinha irmã. Porque eu nunca me socorro com o lado daquela. Me sei aí, cabajana. E cabajana, eu vou buscar o que é que me se falei. E já sinto direito e não conversa de direito. Nenhum empresário, cada bem certo, vem investir num país que paz que tem. Então, e entre outras consequências que podia em causa isso, a caso de escola cana tem, hora que paz continua, hora que paz cana reina, e não compromete manga de coisa, senhor jornalista.